Fala aí, pessoal, beleza? Galera, é o seguinte, a imagem está um pouco tremida porque eu estou segurando o celular na mão. Mas o que eu quero para mostrar para vocês é isso aqui. Seguinte, no vídeo passado eu disse que ia soldar uma porca aqui no eixo, como de fato eu fiz, soldei a porca, né? Fiz um acabamento aqui só com a lixadeira mesmo e dei continuidade na chaveta. Que o eixo é só até aqui, ainda tem até uma marca aqui da emenda da solda. O eixo é até aqui, então o que acontece? Se eu for pôr algo aqui, uma hélice, é lógico que eu tenho que colocar ela aqui, nessa parte mais resistente, que aqui é uma solda, é uma porca soldada. Ponho ela aqui, né? A base aqui, ponho a chaveta e ponho o parafuso. É uma porca, então o parafuso entra nela. Na outra extremidade eu fiz a mesma coisa. Soldei uma porca também. Fiz o acabamento. E temos a rosca aqui desse outro lado. Compreendido aí? Essa chaveta eu fiz com a lixadeira, né? Passei a lixadeira de um lado, do outro. Depois fui desbastando no meio. E fiz um acabamento mais ou menos com a lima. Por que tem as duas pontas assim? Porque nessa ponta eu pretendo montar um freio. Nessa outra hélice. Esse conjunto aqui, esse induzido, cabe na mesma base do gerador antigo que a gente fizemos, né? A base desse aqui, desse induzido, é outra, mas os rolamentos é o mesmo tamanho. No projeto anterior, eu tive que mandar um torneiro rebaixar isso aqui para que coubesse os ímãs, né, colados e tal. Nesse eu quero rebaixar apenas esse espaço aqui, ó. É em torno de 3 milímetros. Sabe? Eu quero rebaixar ele todo. Se eu for num torneiro, ele vai me cobrar de 30 a R$ 50 para fazer esse desbaste aqui. Aí o que eu fiz? Peguei um motor de tanquinho, a polia de tanquinho, deu certinha o parafuso aqui. Coloquei ela aqui. Ela tem um pouco de empeno porque é a porca, mas o eixo, a parte importante do eixo, não tem empeno. Se a porca tem um pequeno empeno aqui, que não ficou bem alinhado, não faz importância. O que importa para mim é o eixo aqui, essa parte. Essa aqui não tem muita importância, não. Assim como do outro lado, ela tem um pouco de empeno, mas o que importa para mim é a base do eixo. O eixo estando normal é o que importa. Aí, qual foi a ideia? A ideia é o seguinte: montei o motor de tanquinho aqui meio que no improviso para testar e já vi que vai dar certo. Vou pôr ele para rodar e vou encostar uma ferramenta aqui, uma broca, uma lima, uma lixa, e vou com paciência desbastando isso aqui até chegar onde eu quero. E assim eu já evito o gasto de pagar para o torneiro fazer isso aqui. Não desmerecendo o serviço dos torneiros, mas se eu posso fazer um improviso, vai no improviso. Então vou dar um pause aqui, vou pôr o celular no tripé aqui para mostrar para vocês que dá certo sim. Agora vai demorar muito, porque eu não tenho uma ferramenta própria para ir desbastando isso aqui. Eu vou improvisar com serra, com lima, com broca, com o que eu tiver em mãos. Mas o intuito é mostrar para vocês que é possível. Como eu disse, o motor de tanquinho, né? Não tem redução assim de aceleração, é só polia mesmo. Tá no improviso, talvez vá afogar porque ele tá preso só por uma cantoneira aqui embaixo. Bem no improviso mesmo. A base aqui eu usei a própria base do motor, e só tem dois parafusos, um aqui e outro aqui nesse toquinho de madeira. Então é isso, deixa eu montar aqui e ver como é que vai ficar para vocês. Então, pessoal, eu vou ligar aqui o motor e vou testar com uma broca encostando aqui e vou passar de um lado para o outro, né? O material que vai cortar é muito pouco, né? Eu estou no improviso total aqui. Também posso improvisar com essa lima velha, né? Encostando aqui, e conforme quem mais tirar material, eu vou usar. Ou também a serra, eu posso usar uma serra dessa maneira aqui,
Vou encostando ela aqui, vou mudando de posição e ver quem vai desgastar mais. Beleza? Então vamos fazer o teste aí. Eu espero que isso sirva para alguém, né? É uma gambiarrazinha aqui legal. Talvez vocês não percebam saindo material, mas aos poucos vocês vão ver limalha de ferro aqui nessa madeira aqui. Não sei se no vídeo vocês conseguem perceber, mas aqui, olha, um monte de limalha que já tem aqui e ali atrás também. Então, ó, tá puxando, né? Tá cortando. É muito pouco, é muito lento, porque é no improviso mesmo, pessoal. Então isso aqui vai demorar horas, né? Mas é aquela coisa, a gente tá com tempo, então vamos fazendo do jeito que dá. Com a lixadeira ligada aqui encostando, não dá certo porque parte desse material é alumínio. Então ele entope o disco de desbaste ou de corte, seja lá qual for. Então eu vou dessa maneira mesmo e depois eu mostro mais para vocês como tá ficando. Thank you.
Como eu disse a vocês, é um trabalho demorado, né? Mas vou mostrar mais um pouco aqui como tá ficando aqui. Olha o monte de material que já foi desbastado. Então, pessoal, eu vou continuar aqui o trabalho. Vocês podem ver aí, ó, a diferença desse lado para esse lado aqui, que ainda está bem quinado aqui, ó. Aqui não, aqui já começou a haver um desbaste. Aí vocês podem perceber que essas partes aí, ó, tem uns relevos, são partes de ferro e partes de alumínio, tá vendo? Então, por isso que ora a broca raspa mais e ora não, mas é o que temos, né? Então, eu vou seguindo dessa forma, vou pôr um balde aqui com água para ir resfriando e vou continuar o trabalho, mas vocês podem ver que está desbastando até rápido. Eu estou usando a broca numa posição que ela vai cortando aqui, então eu vou trazendo para cá. Conforme eu chegar no que eu quero, depois eu encosto a lima e vou fazendo acabamento com a lima, depois uma lixa numa tábuazinha aqui, a gente passa e deixa o suficiente que eu quero. Beleza, pessoal? Então, mais uma vez, tá aí o eixo, né? Fiz a chaveta, pega a porquinha, o parafuso, quer dizer. Do outro lado também fiz a chaveta daquele eixo que nós falamos. E agora trabalhar isso aqui, porque eu preciso rebaixar isso aqui 3 milímetros, porque quando tiver os ímãs, eu tenho que passar uma camada de manta, ou duas, para o ímã ficar embutido dentro, para não acontecer aquele mesmo problema que aconteceu no primeiro, de sacar o ímã fora, né? Então, além da colagem dos ímãs aqui no induzido, ainda vai ter uma capa de fibra por cima, né? Duas camadas de manta ou de tecido de fibra. Depois eu lixo, que é justamente para ele continuar na mesma espessura que tinha, né? Ou mais baixo um pouquinho, e assim não encosta na carcaça do motor. Então, galera, esse era o vídeo que eu tinha para mostrar para vocês. Não adianta eu ficar mostrando isso aqui cortado. No próximo vídeo vocês já vão ver esse trabalho concluído e vocês vão entender como ficou e se realmente funcionou. Eu acredito que sim. O intuito é economizar. Como eu falei desde o começo, fazer o gerador de uma forma mais barata possível, e assim todos possam fazer o seu. Não aconselho fazerem dessa forma. Se puder, paga logo um torneiro. Se não puder, faz o arranjo como eu estou fazendo. Paciência, tempo, usa um óculos, porque sai muito fragmento de ferro e sai quente, né? Eu estou fazendo isso aqui só no improviso, que é para filmar para vocês, mas depois eu vou me prevenir melhor, né? Vou pôr aqui uma calça para não bater tanto fragmento aqui nas pernas e tal, que sai muita farpa de ferro. Essa limalha de ferro, ela é muito afiada, ela entra na pele da gente igual fibra de vidro. E é isso. Beleza, pessoal? Então, desde já, meu muito obrigado a todos. Continue se inscrevendo aí, dando aquele joinha, compartilhando aí pros amigos. E fiquem à vontade para tecer seus comentários, deixar a opinião de vocês sobre o trabalho. Vai demorar. E também gostaria de avisar que alguns amigos já me ajudaram a comprar os ímãs. Já fiz o pedido, agora é esperar chegar. Enquanto eu faço isso, depois começar a trabalhar nas bobinas, que é o tempo que os ímãs chegam. Por último, a colagem dos ímãs e a montagem do gerador em si. Aí futuramente mais testes para a gente comparar o rendimento dele de 12 polos com ímãs de neodímio. Compreendido aí, pessoal? Espero que tenha ficado ao agrado de vocês a explicação. Estou usando o motor de tanquinho, a polia mesmo do motor de tanquinho com a correia. Foi meu amigo que arranjou. Tá tudo no improviso. Só dois parafusos aqui na base desse motor embaixo, por isso que ele balança um pouco. Esse aqui também só é dois parafusos, tudo no improviso. Contudo que vá funcionando, né? A nossa velha gambiarra vai funcionando de acordo com a nossa necessidade. Valeu, pessoal. Até a próxima aí. Fiquem todos em paz. Uma boa tarde a todos. Até o próximo vídeo, pessoal.